Olá, meu querido irmão hoteleiro, por aqui, professor Berardo. Esse é o Berardo Responde, número 61. Estamos caminhando bem com o Berardo Responde, tá? Obrigado pela sua participação. Se você tiver alguma dúvida, envie para berardoresponde@gmail.com, tá? Eu vou pedir uma coisa encarecidamente para você que está me assistindo. Você sabe que é um esforço muito grande para poder gravar conteúdo, produzir conteúdo, para que você possa melhorar o seu nível técnico na hotelaria. Então, como forma de retribuição, eu peço encarecidamente que você possa depois copiar o vídeo, o link desse vídeo, e compartilhar nas suas redes sociais ou nos seus grupos de WhatsApp para que nosso canal possa continuar crescendo. Lembrando que o seu like, o seu comentário é sempre muito bem-vindo. Se você é novo no canal, inscreva-se, clique no sininho e depois dê uma olhada ali embaixo nos links da descrição do vídeo, onde vai ter um portal que nós alimentamos com muita informação a respeito de hotelaria para que você possa melhorar muito o seu nível técnico. Vamos lá, as perguntas. Pergunta de Alisson Capelim ou Capelã, coteleiro, Coronel Vivida, Paraná. Ilustríssimo professor, gostaria de saber qual é a técnica usada para colocar botão nas bainhas? Boa pergunta, Alisson. Você pode fazer de inox, de carbono ou de damasco, como eu normalmente faço. Como eu faço? Às vezes eu faço um botão torneado, eu torneio manualmente com uma furadeira, tá? Eu pego um bloco quadrado, furo, faço rosca 6 milímetros. Prendo um parafuso sem cabeça, com a cabeça cortada, só viro ele manualmente, ponho na furadeira e torneio ali na lixadeira, tá? Isso é bem bem legal de fazer. Ou o que eu mais faço são guardas, aliás, botões que tem formato semelhante ao de uma guarda, né? Que tem um engate, então ele fica acima da linha da bainha, ele vai engatar com mais eficiência na cintura, ao invés de um botão redondo, tá? E quando eu faço isso, eu prendo, obviamente, eu faço como se fosse a guarda, né? Se você der uma olhada no meu blog, tem várias peças que tem esse tipo de botão usinado, e eu faço com furo embaixo, depois prendo com um parafuso de cabeça chata, aquele bem niveladinho, com uma arruela grande para dar uma boa superfície de contato para a peça não ficar girando por causa da maleabilidade do couro. E jogo ali um cianocrilato na hora de prender com a bainha já antes de montar, já pintada ou com couro revestido, alguma coisa assim. Eu prendo ali bem apertado de modo que ela não saia mais do lugar, tá bom? É assim que eu faço. Pergunta de Murilo Godinho Sequinel. Olá, bom dia. Gostaria de saber qual bigorna comprar, pois não tenho prensa nem martelete. Alguns amigos me disseram que quanto mais pesada, melhor. Agora dizem que a marca manda muito em si. Aços Vilares, etc. Tal, tal, tal. Muito obrigada. Mesmo esqueci de dizer que sou iniciante admirador de São Joaquim, Santa Catarina. Por favor, mande um salve para os meus amigos do grupo Mestres da Cutelaria, Mestre da Cultura, que também acompanham o seu canal. Um grande abraço aí para o pessoal dos Mestres da Cultura. Um abraço e muito obrigado por vocês serem assíduos aqui no nosso canal. Vamos lá. Com relação a Murilo, com relação à bigorna, tá? As Aços Vilares são boas. A gente encontra no Brasil algumas Kozua, que é o caso da minha, é sueca, se não me engano. A minha é da década de 30, de 1930, uma peça linda de 100 quilos, tá? Sim, quanto mais peso, melhor. Entretanto, entendo, se você comprar aí uma de 45 a 60 quilos, você vai trabalhar muito confortavelmente para o resto da carreira com ela, tá bom?
A T-Force Equipamentos vende bigornes. Dá uma olhada lá no site. Eles estão em produção de um novo lote. Dá uma conferida por lá, que a bigorna deles é absolutamente bem feita e bonita, tá? Vamos lá. Outra pergunta. Boa tarde, senhor Berardo. Meu nome é Luiz Alberto. Moro em São Miguel do Oeste, Santa Catarina. Sou acadêmico de engenharia elétrica da UTFPR, Universidade Federal de Pato Branco. Estou com o curso trancado desde dezembro por conta de problemas de saúde. Também sou cuteleiro amador. Já mandei algumas perguntas. Uma vez, acredito que me estendi demais, então tentarei ser o mais breve possível. Posso usar óleo mineral, aquele de farmácia, para substituir o óleo de tungue no tratamento da madeira de cabo, para proteger a lâmina contra a corrosão? O óleo de linhaça que eu tenho possui solventes na mistura e prefiro não utilizá-lo nas facas de cozinha e caça. Ó, o óleo mineral eu não tenho conhecimento, esse de farmácia, se tem algum problema. O ideal é se eles fazerem um teste, né? Pegar uma pecinha de aço, dar uma lixada, botar o óleo lá e largar uma semana, tá? Passar uma mãozinha fininha e esperar uma semana ver o que acontece. Mas eu imagino que não haja problema. Com relação ao óleo de tungue, acho que para madeiras naturais é o melhor aço, é melhor óleo que há para hidratar o material, tá? Então, eu não trocaria, não. Agora, eu uso aqui o óleo comum, óleo de máquina, Singer, tá? Tanto para lâmina quanto para o cabo. Todos os materiais de cabo eu passo, exceto o chifre de cervo, porque eu faço a tonalização com permanganato e depois da tonalização, se passar óleo, ele desbota, ele perde aquela cor, aquele âmbar bonito que fica da tonalização. Então, eu prefiro não passar no chifre de cervo. Todos os demais materiais, exceto também sintético, né? Se usar Celeron, não tem porquê, tá? Eu passo o óleo para conservar. Outra pergunta dele. Posso considerar o roxinho como uma madeira com características próximas à do ébano, como exemplo de alzinagem, polimento, dureza? No caso, posso substituir o ébano por roxinho sem ter muitas diferenças no produto final, exceto a cor? Querido, nunca trabalhei com roxinho. Já peguei na mão, vi que parece ser uma madeira bem densa, tá? Mas nunca trabalhei, então eu não vou te vender fumaça falando de uma coisa que eu não conheço, tá? Não tenho experiência, não é o tipo de madeira que eu uso. De todos os aços damascos que você já trabalhou, qual deles tem menos desperdício e perdas no produto final? O que eu trabalho hoje, tá? Se você estiver falando de padrão e não de tipos de aço, né? Provavelmente de padrão de damasco. Os damascos que eu faço com matriz, eles têm pouquíssima perda, tá? E a barra rende muito, além de ser mais rápida de forjar e serem mecanicamente os mais fortes. Dentre as madeiras brasileiras que você já usou, qual ou quais você considera que obteve os resultados mais satisfatórios na confecção de cabos? Grato pela atenção e dedicação. As madeiras que eu mais gosto, eu sou fã do Gonçalo Alves, tá? Gonçalo Alves é uma madeira endêmica dos litorais, né? E ela é muito, muito oleosa. Ela tem muito óleo dentro, tanto que se você estiver furando o Gonçalo Alves e botar pressão mesmo na broca e não aliviar de vez em quando, não voltar essa broca um pouco para tirar o material que está sendo removido e causar pressão, ela esquenta lá dentro e faz um barulho como se fosse um pneuzinho furando. Vaza para fora da lateral do bloco, expulsa óleo e faz um furinho de óleo ali saindo de tanto óleo que a madeira tem. Ou seja, é uma madeira densa, resistente e muito flexível. Para você fazer um ajuste de full tang na pressão com o Gonçalo Alves é maravilhoso. E a outra madeira, obviamente, que eu gosto é o nosso jacarandá, que são, salvo engano, 18 espécies que existem. E é conhecido na América do Norte como Rosewood, ou pau-rosa, tá? Que funciona muito bem e é muito legal, muito bonita. Especialmente a rádica, tá? A raiz. Vamos lá. Boa noite, professor. Mais uma vez, venho incomodá-lo com minhas dúvidas. É um prazer
Ricardo Vilela, cuteleiro amador. A culpa não é minha, sim do seu excelente trabalho em prol da cutelaria brasileira. Muito obrigado, Ricardo, por sua consideração e respeito ao meu trabalho. Duque, recentemente perguntei que tipo de morsa é aquela que aparece em seus vídeos. O senhor respondeu que era uma morsa de coordenadas. Querendo adquirir uma, procurei na internet, mais precisamente no Mercado Livre, onde já sou cliente há alguns anos. No entanto, existem várias e com recursos diversos. Vi um vídeo seu no YouTube, onde uma pessoa que adquiriu uma de fabricação chinesa, encontrando alguns defeitos, que, na minha opinião, inviabilizam um bom trabalho. Pergunto, o senhor recomendaria alguma marca confiável? Mais uma vez, obrigado pela atenção. Um grande abraço. Ricardo Vilela, de Teresópolis, Rio de Janeiro. Ricardo, seguinte, irmão. A morsa de coordenadas é para você tão somente furar um cabo, furar uma guarda, alguma coisa assim. Toda morsinha de coordenada, ela tem, geralmente tem três parafusos em cada lado, nos dois eixos que ela se move, né? O parafuso do meio, ele serve para você apertar e ela não ter nenhum tipo de jogo. Ou seja, se ela estiver parafusada adequadamente na base da furadeira e você apertar esses parafusinhos para que ela não corra para nenhum lado no momento de furar, ela vai funcionar perfeitamente. Lembrando que a morsa de coordenadas é diferente de mesa de coordenadas. Morsa de coordenadas não tem o ajuste suficiente para você fresar nada. Se você for tentar fresar, por exemplo, um rasgo de guarda numa morsa de coordenadas, a vibração que ela produz vai fazer a fresa quebrar quase que de imediato. Começou a fresar, a fresa quebra, porque ela é dura demais e ela não aceita nenhum tipo de jogo que vai produzir a vibração, que no caso as morsas de coordenada fazem. Com relação às chinesas, irmão, hoje, uma vez eu estava numa loja comprando material, né, de cutelaria, e eu estava vendo uma esmerilhadeira que a minha tinha queimado, e eu perguntei para o rapaz, que raça que é isso aí? DWT, se eu não me engano. Falou, é alemã. Ou é alemã, então deve ser boa, né? Mas eu olhei na caixa Made in China. Falei, pô, mas tá falando que é feita aqui na China. Aí tinha um vendedor do lado, um representante comercial, e falou assim para mim: Deus fez o céu e a terra, o chinês fez o resto. E é verdade, né? Todas as grandes marcas são produzidas hoje na China. Terceirizam a mão de obra, porque lá é um país comunista maravilhoso, onde o cidadão tem um salário de miséria e trabalha até a morte como escravo, tá? Então, praticamente tudo hoje é produzido na China, e na China a gente encontra produtos de classe A a classe F, por exemplo, tá? Do melhor nível ao pior. Para essas morsinhas, não entendo que tem que ser um produto ultra maravilhoso, porque, como eu falei, você vai furar, fazer furinho para guarda, vai fazer furinho para alguma peça que você esteja recondicionando na sua oficina, vai fazer furo de blocos para poder fazer a instalação de hidden tang e etc. E para tudo isso, a exigência é bem baixa, não tem problema algum se tiver algum joguinho. Por quê? Porque se você apertar aquele parafusinho do meio, ela vai funcionar bem. Vi recentemente, salvo engano, no Mercado Livre, por algo em torno de 250, R$ 260. Obviamente que é chinesa. Se fosse aqui, não seria a minha. Pra você ter uma ideia, eu paguei R$ 550 tem uns 13 anos atrás. Era uma bala, Forja Sul, comprada aqui no Brasil, feita no Brasil, tá? Mas absurdamente cara na época. E o vendedor me salvou também, mas eu tava precisando e acabei comprando, tá? Mas eu acho que você pode comprar sim uma chinesa, fazendo alguns ajustezinhos nela, tá? Dá uma olhada, tem um vídeo no canal onde eu falo a respeito de turbinar a sua furadeira de bancada. E lá tem várias dicas, entre elas algumas modificações pequenas que eu fiz na minha morsinha de coordenadas, que melhorou bastante, tá bom? Um grande abraço, Deus te abençoe, obrigado pela sua audiência. Se você puder, por favor, compartilhe esse vídeo para ajudar meu canal a crescer. Eu me esforço muito para poder te ajudar, tá bom? Grande abraço, Deus te abençoe.